E aí galera, beleza? Tentei o Tutores na área, trazendo mais um vídeo pra vocês. O sono, ele é uma parte fundamental da nossa saúde. E eu sei que muitas pessoas têm problemas ao dormir, têm problemas com o sono. Mas você sabia que aplicativos podem te ajudar a dormir melhor? Não? Então, nesse vídeo eu quero te mostrar um aplicativo que faz justamente isso. Ele pode melhorar a qualidade do seu sono. Quer descobrir qual é este aplicativo e como é que ele funciona? Fica ligado em mais um vídeo novo aqui do nosso canal. Vamos lá! O nome do aplicativo é Sleepo. Download dele eu deixo para vocês na descrição do vídeo lá na Google Play, tá pessoal? Vamos abrir ele aqui. Bom pessoal, esse aplicativo ele é bem interessante. E como é que ele funciona para melhorar o seu sono? Ele oferece uma coleção de sons relaxantes que ajudam você a dormir e melhorar a qualidade do seu sono. Estão em HD, selecionados e organizados em 4 categorias diferentes, que é sons de chuva, natureza e floresta, cidade e sua casa, e relaxamento e meditação. São 4 tipos de som e por fim você tem suas combinações que dá para você fazer. Você pode escutar os sons individualmente, basta você tocar então sobre o som que você quer ouvir, por exemplo esse aqui, aumentar ou diminuir o volume. E o mais interessante deste app é que você pode combinar com outros sons. Por exemplo, eu venho aqui em natureza e combino aqui ó, com um canto de passarinho, por exemplo. E posso aumentar ou diminuir ele também. A versão gratuita permite que você utilize até 8 sons diferentes. Aí você pode também misturar com sons de cidade ou até mesmo aqui, ó, de piano, pessoal. Então fica algo muito agradável, tá? E aí você pode aumentar aqui o som do piano, diminuir e pode configurar isso. Bom, você ainda tem um botão aqui individual para fazer isso, que é esse ícone aqui do alto-falante. Você clica em cima e você pode aumentar aqui os volumes individualmente de cada som. Você ainda pode também aqui diminuir ou aumentar o volume do sistema, caso você receba uma notificação ou esteja fazendo outra coisa. Pessoal, e aí você vai dormir, o que que você faz? Quando você for dormir, você vem e clica aqui nessa primeira opção, que é o timer, e você pode selecionar a duração do timer, tá? Então você coloca aí, por exemplo, 30 minutos e deixa o celular aí perto de você e vai dormir com esse som agradável, com esse som muito bom, que faz você dormir tranquilamente, relaxar bastante, tá? E aí depois desse tempo, automaticamente o som será desligado. Então, super interessante este aplicativo que eu queria indicar para vocês. Bom pessoal, então esse foi o nosso vídeo de hoje. O Sleepo é um aplicativo que realmente pode ajudar aquelas pessoas que estão enfrentando insônia ou não conseguem dormir direito. A coleção de sons que ele oferece também é realmente muito boa. São sons em alta qualidade e que podem ajudar a você relaxar na hora de dormir. E ao usar o aplicativo, eu tenho quase certeza que você vai conseguir dormir mais rápido. E essa então era a nossa indicação de aplicativo para você. Gostou? Deixe o seu gostei, compartilhe esse vídeo com seus amigos em suas redes sociais e se inscreve para conferir outros vídeos. Já mostramos há alguns dias atrás um vídeo que mostra como você pode melhorar a sua audição através de um aplicativo. Deixo também para vocês este vídeo super recomendado na tela. E é isso, pessoal. Esse foi mais um vídeo aqui do canal. Nós temos encontro marcado no meu próximo vídeo. Enquanto isso não acontece, veja os vídeos recomendados, baixe nosso aplicativo e se inscreve aí. Valeu, tchau, tchau.